É, o brilho branco no olho dele é Brioco. sêmen, provavelmente. O brioco branco dele. Brioco branco dos. Brioco branco do. Da Brioco arara branco do. gozada. Brioco branco da Brioco arara branco do gozada. Conquer Bad Fur Day. Brioco branco da arara gozada. Brioco branco do Briggs. O brioco branco do Briggs? Brioco branco do Briggs. Brioco branco do Briggs. O E eu não consigo. brioco. Deixa eu anotar isso. O brioco branco do Briggs. Brigou brutalmente. Pô, cara, aqui, ó. O brioco branco do Briggs brigou bruto batendo em bolas birutas. Acho que se pá, batendo em birutas bolas. Batendo em Bruno. Ataque. Isso, o brioco branco do Bruno brigou com o brioco branco do Briggs. Brioco branco brioco... do Bruno brigou com o brioco... Brioco branco do Bruno brigou com o brioco branco do Briggs. É, esse realmente é difícil. Brioco branco do Bruno brigou com o brioco branco do Briggs. Brioco branco do Bruno brigou com o brioco branco do Briggs. Brioco branco do Bruno brigou com o brioco branco do Briggs. Trocaram o brioco do Bruno. Brocaram. Brocaram o brioco branco do Bruno. Do Bruno que brigou com o brioco branco do Briggs. Brigou com o brioco brocado branco. Brigou com o brioco branco brocado do Briggs. Como é? Brocaram o brioco branco do Bruno que brigou com o brioco brocado. Que brigou. Como é? É difícil achar br, né, cara? Que é? Brocaram o brioco branco do Bruno que brigou com o brioco branco do Briggs, mano.